Este livre que toca longo. Tem que chegar Tomane, não consegue. Tem na insistência, mas é Gacho quem consegue sair a jogar. Este... coloca a bola longa, vai ainda cortar a Hilton. Na ausência ainda de Moreira, vai aproveitando para rodar os guarda-redes. Thierry Graça na jornada anterior, hoje Luís. Passo comprido de Zainadine, Edgar Costa. Vai Edgar Costa, frente a Hilton. Ailton leva a melhor, sem falta. Passe de Ailton em profundidade. Bruno Gomes com adiantamento do 9. Mais um lance de bola parada para Edgar Costa. Afastou já o Estoril. Remate de primeira. Teve alguns remates. Teve uma situação de cabeça de Alex Soares já no tempo do intervalo. Mas a bola foi à figura do guarda-redes. Embora tenha sido aí uma boa aberta que poder marcar. Mas o cabeceamento feito de costas para a baliza acabou por ir à figura do guarda-redes do Estoril Praia. Agora era Erden que sente aquela incursão ao ataque. Ainda ficou a vir falta. Passe de Ailton para Alano. Alano já ganhou a frente. Perigoso o Estoril. Roda aqui para fora Alano. Deixa para Manu e Charles. Com mais uma defesa. Zainadine. Bola longa. Ailton. Licá. O número 2 do Porto, do Porto União, está. Foi o décimo fora da área. Pela terceira vez marca com o remate fora da área. Já tem marcado a cidade ao Marítimo. Ainda na última vez que chegou, Jonas com o remate fora da área. Volta a marcar com o remate de longe. Atenção a esta bola. Pronto, é a lança do jogo. Rafael ganhou. Primeiros instantes do jogo, a equipa do Estoril a fechar muito. 4 jornadas, marcou de bola parada e está a bola na área com perigo. Não acerta bem, insiste o Benfica, Grimaldo, cruzamento, é perigoso, bola na área, afasta o Estoril com Licá, insiste o Benfica com Sálvio. Equipas que se defrontam pela quarta vez nesta temporada. Primeiro quarto de hora deste desafio com... tentar conduzir a bola, perde-se uma boa oportunidade, grande toque Jonas. Atenção, Mitroglou na área, tenta o remate, corta, com risco, mas corta, limpo a Hilton e depois... O Benfica está desapoiado, espera pelo apoio de Sálvio, dá-lhe a bola, ainda a Hilton com o Sálvio. Faz o corte a Hilton, é lançamento para o Benfica. Repensa a opção, vai entrar Carrilho. O Benfica esteve em vantagem desde os 29 minutos, surpreendido. Da recepção de Rafa, mas Carrilho a ficar com a bola, pode ele imediato. E a tentativa de saída da Hilton, que é travada em falta. Carrilho. Vai para cima Carrilho. À sua frente, deixa o Dunkler. Cruzamento Carrilho e a bola não entra. Lisandro, lá vai ele. Passe para André Almeida. Corte de Hilton. Para o esquerdo, é de qualidade este brasileiro. Desgasta muito para o defensivo. Zivkovic. Filipe Augusto, virar bem para Carrilho, fica à espera Carrilho, a bola também não vinha tensa e é possível que espera de que fique tensa. Rafa, a Hilton, está a Hilton a arrancar, falta de Zivkovic. Muito bem, a Hilton, bom jogo, rápido, dá redes, fica perigoso de costas, o braço estaria na direção do touro. E agora mais um passe, só que esticou-se toda a Hilton e conseguiu... Diogo Amado, agora a perder a bola, e lá contudo serve, recuperação para a equipa do Estoril. Ao primeiro posto de Licá, assistência de Rafa. Agora Carrilho, mas o passe sai muito curto. Não pode aproveitar o Estoril para sair, é aqui que o Benfica... Mas um bom corte por parte da defensiva do Estoril, novamente João Afonso. Está também em bom pormenor, está Matheus Oliveira ali no corte, recuperação ainda assim da equipa do Bolonenses, e depois mais uma banca, para a zona, Ailton, e neste caso do Estoril Praia, que é os gols fora, recorte do jogo. Tinha e tem 5 jogadores em risco de exclusão, João Afonso, Ailton, Kleber, Dankler e Eduardo, viu agora o cartão. Primeira para Carlinhos, novamente Ailton. Ali um ressalto, a bola fica para Luís Filipe, sempre tentando lançar em velocidade. Defina agora o Boa Vista, muito bem, espinho.
É do Machado. Desarmado agora é do Machado. Tem espaço e tem jogadores. Gelson. Apoio de Scalotto. Gelson a demorar muito tempo. As coisas não estão a sair muito bem ao jovem extremo. Carmona que procura a primeira vitória da carreira num campeonato. Ele que faz a estreia como treinador principal neste Estoril. 15 minutos praticamente dentro do meio campo de referência e não conseguiu tirar aproveitamento efetivo, que era o facto de ter chegado ao gol da igualdade, depois passa aqui por algum período. E proporcionou a ter espaço para cruzar, portanto, estando mais no corredor central, quando cai para o lado esquerdo a nível ofensivo, cai mais perto do central do próprio. É outro desses exemplos também, o lateral esquerdo, agora naquela corrida que acaba interrompida, mas volta à carga, a Hilton. Ganha a bola, aqui para também o Kleber, que antes conhecíamos ele. Esta última paragem a que esteve sujeito foi devida a uma fratura no maxilar. E cada vez mais o Estoril a recorrer a estes espaços longos, ou mudando e variando o centro do jogo, ou então mesmo. Diakité, Jiménez com João Afonso, vai lá a Hilton tentar tirar a bola. Quanto à equipa do Benfica, com opções de Paulo Lopes, José Mário, Jonas, Mitroglou, Carrilho, Zivkovic e Jardel. Se olharmos é para o Manchester United. André Sousa deixa escapar para Ailton. André Sousa vai a decidir quem vai ser substituído. A dificuldade, às vezes, na escolha é bastante. E este é um. De Salvadragra, Ailton numa jogada individual, César vai ser batido, agora Ailton vai para a grande área, Kleber aparece deste lado, Ailton a queda na... E a dificuldade que o Estoril teve até determinado ponto em chegar ao último terço, as equipas de esporte. Será ali tocado o Joel, manda seguir o hábito o Rui Costa. A resposta da equipa leonina com o primeiro pontapé de canto. Ser. Sim, para Danilo, que está a ganhar a bola no primeiro posto. Está Danilo a tentar atacar a bola, fez ali bem o bloqueio. Para Brahimi, até só Alex Telles está liberto. Cruzamento de Alex Telles bem medido, mas a bola vai ter com a Ailton. André Claro. Início de segunda parte. São claramente mais de 1000 a tentarem inspirar a equipa da Briosa para tentar inverter esta tendência no resultado. Obviamente a surgir com perigo por parte do lateral direito. Canto de João Traquina, corte ao primeiro poste de Ailton. Eduardo a colocar a bola, mas para um. Joga Tomanete. Nelsinho. O cruzamento de Nelsinho está atento a Ailton. Atenção aqui ao desposicionamento da equipa. Washington. Pode ser o último ataque do Nacional. Salvador Agra. Diogo Amado. Washington. Não tem tido grandes oportunidades, mas ainda é mais verdade que Iker Casillas tem tido uma noite tranquilíssima. E agora falta de Herrera, que pode ver o cartão amarelo. 14º lugar na temporada. A temporada anterior, tudo indica que este ano conseguirá algo mais e muito melhor. 5 minutos da primeira parte, 0-0, o Vista mais perto de chegar ao golo. Já aqui o referimos, para além da qualidade individual, coletivamente com o Pedro Emanuel, subiu muito este Estoril e não tem nada a perder. Atenção ao Estoril, bola para Kleber, tropeçou, Ederson e a golo. Depois de várias ameaças, marca o Estoril no Estádio da Luz. E consegue finalizar. Uma grande defesa do Ederson. Notável do keeper do Benfica, para Hilton no ferro. Grande pontapé, ficou à banana barra, depois à fora de jogo. Atenção André Claro. Não é André Claro, mas sim a Hilton tirando o cruzamento, sai bolata, soco, atenção, a bola a sobrar, pode ir para o remate e Mateuzinho perde muito tempo, é a Hilton a rematar, a bola é desviada para a ponta, pé de canto. Que não seja um ala de raiz, Mateus no lado esquerdo e Tomané aparece. Atenção, grande passo, uma escorregadela do Bolato, vai tentar aproveitar o Estoril, Alano e pena. Tem dois jogadores em aquecimento, provavelmente para... Está também em condição de Carlinhos. Muito bem aqui, Adilson mata bem ali no peito. A bola não sai. Ainda Ailton.
Vem a Hilton, joga para trás. Aguenta Carlic. Além de José Moreira. Entregar simples. É para Dankler. Dankler a tentar colocar em profundidade. A Hilton toca de cabeça. Atenção, possibilidade de remate para o Estoril. Sai cruzamento e ao lado. Aí está a Hilton a colocar a bola para a fundo solteira. Taira coloca na frente para André Claro. Aí está Yarchuk. Ainda em Yarchuk. Muito a conseguir bem. Encontrar espaço para Carlinhos. Carlinhos muito bem de calcanhar. A Hilton, cruzamento e o corte de cima. Completa. No meio campo do Estoril. Consegue agora libertar para a Hilton. A Hilton vai à procura de Matheus Índio. Consegue receber Matheus Índio. Joga aqui algum tempo de... bola é do Estoril. Passo. E Basso ainda não fizemos referência, mas posiciona-se agora lado a lado com Taira. Assume também o médio mais posicional, mais... Matheus Oliveira teve os remates mais perigosos da primeira parte. Matheus Oliveira, ambos detidos pelo guarda-redes Charo, direto, porque veio vencer aqui ao Funchal por 1-0. Empatou em Vila do Conde 0-0, mas venceu no Funchal o Marítimo. Yarchuk dá para Alano. Alano para trás para Hilden. Ainda o 3 do Estoril. Marcado por Crivenharo. Rapidamente a sair na profundidade do Kleber. Bem, o Ederson percebeu que não podia disputar a bola para o gol com o Kleber em velocidade. Manteve-se atento, sereno e fez uma excelente defesa. Grande oportunidade, excelente início de segunda parte por parte do Estoril. Atenção ao Estoril, está muito forte no arranque da segunda parte. A bola para Kleber. A quarta grima. Na área, antecipou-se a Kleber. Mano. Ailton. Ultrapassa Jonas Ailton. O lateral tem um bom jogo ofensivo. Tenta jogar individual. Cruza e ganha mais um canto. Segundo canto para o Estoril, que em zuma para ser mais. Sim. Isto em meia parte. Ficaram perdidos Jonas e João Afonso. Ailton. Mano. Mano é bom jogador. Momento para o Benfica, este pontapé de Jonas. Durou 6 minutos o empate, mas responde o Estoril. Ailton, cruzamento. Ederson. Salto ganho. Ali com três centrais, a equipa do Estoril, com o Icai estar à ponta esquerda. E é fundamental que o faça, fará também no lado contrário. Tinha extremis de Tobias. Boa leitura do jovem internacional sub-21 português. Insiste Eduardo Teixeira, bola em Ailton. A primeira simulação, o cruzamento é bom e o quarto é de César. O outro? Diogo Amado. Muito bem. Muito bem, Estoril a sair rápido com o Diogo Amado no eixo. Mal o Benfica não fechou o Diogo Amado. Ailton. Lançamento de Ailton, o corte de Lindelof, segunda bola para Diogo Amado, que não tentou mais uma vez a abrir. Faz isto bem o Estoril, sempre com a referência a Ailton, no lateral esquerdo. O passe para Eduardo, atenção ao Estoril, o cruzamento e canto. Bem, Eduardo a aparecer. João Afonso. Ailton. Grande bola da Ailton e grande corte de Lindelof. João Afonso. Uma vez mais o passe longo, agora colando a bola aqui à ala esquerda do ataque do Estoril. Muito bem aqui, Ailton tira o cruzamento e valeu. E o Renato, que é o jogador mais veloz até que o próprio Yuri Medeiros, aparece numa desmarcação de ruptura na diagonal nas costas do Chacão. Agora Índio, cruzamento, tentava ir à procura da... Faz rolar até Alisson, o centro... Ailton procura romper e depois é Eduardo de pé esquerdo. Outro tipo de jogo. Sim, é uma verdade. O Arouca também não é essa equipa que tenta controlar o terceiro estação. Boa entrada de Matheus Oliveira. Este livre batido a meio do meio-campo ofensivo. Kleber em zona central. Abre o cruzamento de... Estava em extremo leonino nesta primeira meia hora. A bola, o homem do Sporting, o cruzamento e agora deixa. Veremos qual será a opção de Pedro Carmona. Aqui a velocidade da Ailton, mas se quer luta, deixá-lo passar e empurrar o seu adversário direto. Jogo também o lateral mano. Vem agora Mateus. Mais um excelente pormenor do médio do Estoril. Ailton. Mateus. A bola fugiu. Vai chegar o Diogo Amado.
Ailton. Vai a sair da vigilância de Arthur Ailton. Depois esbarrou em André Santos, mas há falta. Tudo para afastar Raul e completar ali Gazarian. Vai lá Ailton no corredor central para ficar com a bola. Mais uma posse para o Estoril. Ailton. Da equipa do Estoril, Ailton, a levar a bola, a chutar do Costinha. Ailton. Bem, já bastante desgastado com o Amaral. Ailton. Está Ailton, mas Miquel. Para abordar esta segunda volta do campeonato. Kleber de um lado, Filipe já aqui fez essa referência, do outro, e a contar já por via do mercado de janeiro, Tomané também é a opção. No Estoril, mas há aqui algumas alterações relevantes no jogo de hoje perante o Marítimo. Traz pela primeira vez Mateus Oliveira à titularidade, ele que nos dois jogos anteriores foi suplente. Obrigado, é que tem que investigar. Agora ainda consegue ganhar para o Estoril, Basel Iuk. Cortina defensiva da Académica, vê bem Basel Iuk, a entrada da Ailton e ao defesa esquerdo brasileiro. Joga Diogo Amado. Boa entrada do lateral esquerdo para conseguir chegar ainda a cabeceamento. Está Ailton. Para Matheus Índio, em constante jogo para o Estoril, avança no relevado, defesa esquerdo Ailton, foi ele quem esteve no lance do penalti, sai da baliza para tentar agarrar. Camará estava a virar para André Sousa. Ailton. Matheus Oliveira. Ele ficou ali em encostar cabeças em Filipe Sampaio. Talocha. A bola chega a Alano. Só tem que ser mais rápido aqui, João Palhinha. Não pode receber a bola, controlar e depois é que vai tomar a decisão. Já logo levou uma pressão, portanto, antes de receber a bola, tem que receber a bola. Ali que o Estoril poderá ter alguma hipótese de êxito. Atenção a Matheus Índio. Ailton. Cruzamento da Ailton, tira a Coates. Percebe-se. Agora Oliveira. Passa a rasgar, Ailton, atenção, Alisson está na frente, Ailton trabalha bem e o cruzamento sai muito largo, quem aproveita, ainda lá vai Índio,